Cantemos em todo tempo. Em todo tempo eu louvarei ao Senhor, sempre estará nos meus lábios o seu louvor. Em todo tempo eu louvarei ao Senhor, sempre estará nos meus lábios o seu louvor. Alegrar-se-á no Senhor a minha alma. Alegrar-se-á no Senhor a minha alma. Engrandecei ao Senhor. Vamos juntos. Engrandecer ao Senhor, engrandecei-o comigo, e todos a uma lhe exaltemos o nome. Engrandecer ao Senhor, todos comigo, e todos a uma lhe exaltemos o nome. Seu glorioso nome. No Senhor a minha alma. Alegrar-se-á no Senhor. Provai e vede, o Senhor é bom, é feliz quem nele se refugia. Provai e vede, o Senhor é bom, é feliz quem nele. Provai, provai e vede o Senhor, aleluia, quem nele se refugia. Provai, é feliz, é feliz. Somente a igreja, provai. Provai e vede o Senhor é bom, é feliz, se refugia. Provai. Provai e vede o Senhor é bom, é feliz. Declare, provai. Provai e vede o Senhor é bom, é feliz quem nele se refugia. Provai e vede o Senhor é bom, é feliz. Alegrar-se-á. Alegrar-se-á no Senhor a minha alma. Alegrar-se-á no Senhor a minha alma. Aleluia. Alegrar-se-á no Senhor a minha alma. O salmista lá no Salmo 27, verso 1 diz o seguinte: o Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Queridos, o Senhor é a nossa rocha, a nossa fortaleza, o nosso socorro no tempo da adversidade. E é nessa expectativa que aguardamos a volta de Jesus para buscar a sua igreja. Por isso nós declaramos: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Eu te convido a cantar isso com o seu coração nessa tarde. Louve ao Senhor conosco. Declare que Ele é a luz e a salvação da sua vida. Vamos cantar isso. Tu és a minha luz e a minha salvação. Cantemos. Tu és a minha luz, a minha salvação, e a ti me renderei. Ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Tu és santo, ó Senhor. Tu és digno, Senhor, de todo louvor, de toda adoração. Por isso declaramos que confiamos em Ti. Erga suas mãos e declare isso. Só em Ti
confiarei, eu nada temerei. Em frente eu irei, pois eu sei que vivo estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás. Aleluia. Vamos cantar, Tu és a minha luz e a minha salvação. Mais uma vez, cantemos ao Senhor. Tu és a minha luz, a minha salvação, e a Ti me renderei. Se ao Teu lado estou, seguro em Tuas mãos, eu nada. Tu és santo, Senhor. Tu és santo, ó Senhor. Tu és digno, Senhor. Tu és digno de Erga suas mãos e declare isso. Só em Ti. Só em Ti confiarei, eu nada temerei. Em frente eu irei, pois eu sei que vivo estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre. Só em Ti. Só em Ti confiarei, eu nada. Em frente eu irei, pois eu sei que vivo estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás. Aleluia. Toma sua voz, nós iremos cantar. Vem, Jesus. Vem Jesus, vem Jesus. Vem, Jesus. Declare isso. Vem Jesus, vem Jesus. Maranatá. Vem Senhor Jesus. Declare isso. Vem, Jesus. Vem Jesus, vem Jesus. Maranatá. Vem Senhor Jesus. Vem, Jesus. Vem Jesus, vem Jesus. Maranatá, ora vem Senhor Jesus. Só em Ti. Só em Ti confiarei, eu nada temerei. Em frente eu irei, pois eu sei que vivo estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás. Aleluia. Aleluia. Nós confiamos em Ti, Senhor. Louvado seja o Teu nome. A palavra de Deus diz lá em Colossenses 1, a partir do verso 15, diz o seguinte: Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Ele é antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja. Ele é o princípio, o primogênito dentre os mortos, para ter a primazia em todas as coisas. Porque Deus achou por bem que nele residisse toda a plenitude, e que, havendo feito a paz pelo sangue da sua cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, quer sobre a terra, quer nos céus. Queridos, esse é o nosso Jesus, o nosso Redentor, o nosso Salvador. E Ele precisa ser o centro da minha vida, Ele precisa ser o centro da sua vida, precisa ser o centro da nossa denominação.
Queridos, nada substitui a presença de Jesus nas nossas vidas. Ele é o centro. E é sobre isso que vamos cantar nessa hora. Jesus, Tu és o centro. Toma o Teu lugar em nossas vidas, em nossas mentes e corações. Louvado e engrandecido seja o Teu poderoso e glorioso nome nessa tarde, ó Pai. Nós cantaremos assim. Jesus é o centro de tudo que há. Jesus é o centro de tudo que há. O início e o fim. O início e o fim. Desde a eternidade tudo é sobre Jesus. Jesus é o centro. Jesus é o centro de tudo que há. Tu és o centro. Jesus é o centro de tudo que há. O início e o fim. Declare. O início e o fim. Desde a eternidade tudo é sobre Jesus. Nada mais. Nada mais importa, nada se compara a Ti. Tu és o centro, Jesus. Jesus, Tu és o centro. E tudo aponta para Ele. Tudo aponta para Ti. Jesus é o centro de todo o meu ser. Jesus é o centro de todo o meu ser. O início, meio e fim. Meu início, meio e o fim. Que eu viva sempre para Ti, meu Jesus. Nada mais. Nada mais importa, nada se compara a Ti. Tu és o centro, Jesus. Jesus, Tu és o centro e tudo aponta para Ti. Jesus, Nada mais. nada mais importa, nada se compara a Ti. Jesus, Tu és o centro, tudo aponta para Ti. Jesus, Que em meu coração. que em meu coração Cristo seja o centro e todo o meu ser mostre quem Tu és. Que em meu coração Cristo seja o centro. Cristo seja o centro e todo o meu ser mostre quem que em meu coração Cristo seja o centro e todo o meu ser mostre quem que em meu coração Cristo seja o centro e todo o meu ser mostre quem Tu és. Vamos cantar assim. Jesus é o centro de Sua igreja. Jesus é o centro de Sua igreja. E um dia Ele virá. Cante isso. E um dia Ele virá. E como igreja eu vou me encontrar com Jesus. Jesus, declare. Jesus, Maranata. Jesus,
teu ser mostre quem tu és, que em meu coração, declare isso, Cristo seja o centro e todo meu ser mostre quem tu és. Aleluia, louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Glórias a Deus. Aleluia.